O projeto de prevenção contra incêndio também é chamado de Plano de Segurança contra Incêndio e Pânico. Ele é um protocolo de segurança que serve para proteger os usuários de espaços coletivos públicos, tais como lojas, shoppings, edifícios habitacionais. O projeto de bombeiro contém as medidas de segurança. As medidas de segurança são a sinalização de incêndio, os extintores, os hidrantes, as rotas de fuga, sprinkler, iluminação, alarme e detector de fumaça. Ele deve atender às normas de procedimentos técnicos, as NPT. As NPT, elas são feitas baseadas na ABNT. O projeto do bombeiro, ele é composto dos seguintes itens: o ofício, a RRT ou ART, os memoriais e o projeto em si, já com a localização de todas as medidas preventivas necessárias e adequadas para aquele projeto. A importância de você contratar um profissional que já conheça os trâmites é muito bom, pois um profissional que já conhece essas normas pode reduzir o tempo de aprovação, uma vez que pode levar mais do que 180 dias para obter esta aprovação. Ultimamente, as vistorias do bombeiro têm sido cada vez mais rigorosas e os vistoriadores têm exigido esse plano de segurança nas vistorias. Através da vistoria do bombeiro, você obtém o certificado de vistoria para você conseguir tirar o seu alvará de funcionamento e também o laudo de vistoria para que posteriormente você tire o certificado de conclusão de obras, no caso de edifícios comerciais novos ou de prédios residenciais. A vantagem de você ter o projeto de prevenção de incêndio é que você não fica sujeito a sanções administrativas, como atraso na emissão do seu alvará de funcionamento, além de você ter os itens de segurança corretamente dimensionados e quantificados de acordo com o seu caso. E ficar protelando isso pode gerar multas. Eu sei que esse é o tipo do projeto que as pessoas não querem pensar e não querem fazer. Porém, ele é muito necessário, pois você também está cuidando da sua segurança e das outras pessoas. E se você for abrir o seu comércio ou o seu escritório e você precisar ter rapidamente o seu alvará, mas se você não tiver o plano de prevenção, esse prazo pode demorar mais do que o que você estava esperando. Se você tiver alguma dúvida ou alguma curiosidade sobre esse assunto, deixe o seu comentário aqui que eu vou te responder. O vídeo de hoje fica por aqui e eu te vejo no próximo vídeo.